Olá, meninas! Espero que estejam bem. Como não teremos aula presencial essa semana, estamos fazendo algumas videoaulas para que vocês possam fazer essas atividades em casa. Então, essa é uma aula para preparação de trabalho de conta. Nós vamos fortalecer os nossos pés. Para começar, então, nós vamos aquecer os nossos dedos. Para aquecer os nossos dedos, a gente vai imaginar que está na praia. Imagine que a gente está na praia. E aí nós vamos pegar a areia com os nossos dedos. Ó. A gente vai abrir ele, esticar e trazer puxando. É esse movimento, ó. Com os dedos dos pés, abrindo e puxando. Vamos fazer comigo 20 vezes. Abram bem os dedos. Sentindo bem no chão. Muito bem. Agora nós vamos erguer os dedos um de cada vez e depois abaixar. Então, ó, os dois dedões, segundo dedo, terceiro dedo, quarto dedo, quinto dedo. E agora vamos tentar voltar para o chão, de fora para dentro, dedinho para o dedão, ó, dedinho, segundo, terceiro, quarto e quinto. Mais uma vez. Agora vamos fazer o contrário, de fora para dentro. Primeiro dedinho, meu dedinho não me obedece. Eu acho mais difícil ainda. Agora podemos colocar a sapatilha, preparar uma cadeira ou uma janela, ou quem tem barra em casa pode usar barra também. Tá bom? Já vou colocar a sapatilha e já volto. Muito bem, agora vamos nos posicionar na barra ou na cadeira. Eu vou usar a barra que temos aqui. Nós vamos fazer movimentos de elevez, sexta posição, então em contagem de 8 tempos. Depois vamos alternar as elevês. Duas contagens de 8 e por último vamos ficar no balanço. Isso a gente vai fazer em sexta posição e depois na primeira. Prepara.
Já prepara aí, em primeira posição. Dez, onze,
bem as costas, jogando um pouquinho o bumbum para trás. Não deixa o bumbum para dentro. Ó, encaixa bem. Sentando no isquio também.
último, como sempre gosto de fazer no final da aula de conta, uma massagem nos músculos no sentido das fibras, ó. Do calcanhar para os dedos. Para a preparação de conta, né? Para quem, mesmo que não está fazendo ainda aula de conta, mas já quer se preparar, esses são exercícios fáceis de fazer em casa, pode fazer duas, três vezes por semana, vai te ajudar muito. Beijos e até mais.